Oi, galerinha. Oi. Eu sou Joaquim. Sofia, vem aqui pro ladinho pra gente te ver. Minha mão tá congelada. Aí. Eu sou Sofia. Eu também tô congelada. E meu nome é Sally. Galerinha, olha, quem já segue aqui o canal Clubinho do Joaquim, segue a gente lá no Instagram. Como aqui é canal infantil, a gente não consegue ler a mensagem de vocês. Estamos lendo algumas mensagens lá no Instagram, que é, vou deixar aqui, ó, vai ficar aqui escrito, tá? @ Clubinho do Joaquim. Lá a gente posta o dia a dia. E por que eu tô falando disso, gente? Nosso carro quebrou. Ai, que situação. Tá muito frio, a gente não tá na nossa cidade, nós estamos em outra cidade. E a gente tem que buscar algumas coisas. Alguma ajuda. A gente tá indo buscar algumas coisas que são para os vídeos, né? Só que a gente foi buscar em outra cidade e nessa viagem nosso carro quebrou. Então, estamos gravando aqui para vocês, sim, mas vocês podem acompanhar o nosso dia a dia no Instagram. E para quem é novo, a gente posta vídeo todos os dias ao meio-dia e shorts, a gente posta normalmente 2-3 shorts por dia. Então, vocês também vão ter shorts aí, conteúdo todo dia. Vou virar aqui a câmera para vocês, porque a gente tá num pesqueiro e a gente veio pedir ajuda. Vamos ver se a gente encontra alguém, né? É. Olha só, Joca. Nossa, olha como que tá o Joaquim. Deixa eu ver, quantas roupas você tá, Joca? Umas 3 e 10 casacos. Gente, o Joca tá com 3 blusas. E 3 casacos. Não, 2 casacos. 2 casacos e 3 blusas. E você, Sophie? Deixa eu ver. Eu tô com 2 blusas e um casaco de lã. Muito quente. Nossa, gente, tá muito frio. E pra complementar a toquinha, né? E uma toquinha pra esquentar as orelhinhas. Nossa, gente, vamos lá. Ui, eu vou congelar muito. Gente, vocês estão vendo alguém? Ninguém. Ai, Sophie, eu também tô achando que não tem ninguém. Nosso carro quebrou. Nosso carro, ó, tá lá em cima. A gente, isso que a gente ainda conseguiu parar ali, gente. Sabe? Que sorte que a gente conseguiu achar essa ruazinha. A gente parou. Gente, nossa. Tá vazio. Ai, será que o pesqueiro tava fechado mesmo, gente? Ai, será que a gente vai ter que dormir aqui? Ai, filha, não será sei. Será que o boi tá aqui? Gente, que não tem nem sinal de internet, pra vocês terem uma ideia. Assim, tá difícil. Tá difícil. Não tem pra quem ligar. Não tem sinal de internet. Ai, olha. Gente, tá vazio mesmo esse lugar. Tá vazio. Gente, é o boi. Eu disse que o boi tava aqui. O boi da cara preta. Ai, ele vai pegar a gente. Não acredito. O boi. Será que o boi vai subir aqui? Então o boi quer pegar a gente. Joga pra onde você vai, Joaquim. Volta pra cá. Ai, gente, o boi vai pegar a gente. É melhor a gente ir embora. Ai, o boi vai correr. Gente, o boi vai correr.